Nosso enlace aproxima-se. 4 dias trarão a nova lua. Ah, mas como custa amendoar a velha lua? 4 dias que logo se transformam em noites. 4 noites. E a lua tal qual largo prateado que se encurva no céu. Será a noite das nossas cerimónias. Salve ao Teseu, renomado duque. Agradeço-lhe, bom Egeu. E quais são as boas novas? Venho envergonhado prestar queixa contra a minha filha, Hérmia. Adiante, Demétrio. Nobre senhor, eu consinto que este se case com ela. Adiante, Lisandro. Gracioso duque, este enfeitiçou-lhe o coração. Lisandro deu-lhe versos, trocou provas de amor com ela, cantou à luz da lua sob a sua janela com a voz suave do falso amor. Ele roubou-lhe o coração. E, gracioso duque, se ela aqui, perante sua graça, não aceitar em casar-se com Demétrio, eu invoco o antigo atributo de Atenas. Se é minha, dela posso dispor. E dá-la a este cavalheiro ou à morte, conforme a nossa lei. O que diz, Hérmia? Demétrio é um valoroso cavalheiro. E Lisandro também. Em si, ele é, mas sem a aprovação de seu pai. Demétrio enseja muito mais mérito. Eu gostava que o meu pai visse com os meus olhos. Melhor. Se vós visseis pelo juízo dele. Eu rogo a sua graça que me perdoe e que me esclareça do pior que me pode acontecer no caso de eu recusar desposar Demétrio. Ser condenado à morte ou a abjurar para sempre do convívio humano. Se não aceitar a escolha de seu pai, terá que viver enclausurada num claustro sombrio, entoar hinos à lua infértil e fria. Mais feliz é a rosa destilada que aquela que a murchar no casto espinho vive e morre no estrito celibato. Que assim eu vivo e morra, senhor. A ter de ser a minha virgindade ao domínio dele, a tal juba minha alma, não aceita submeter-se. Pense por um momento e na próxima lua decida-se a desposar Demétrio. Ou então, no altar de Diana, jurar para sempre virtude e vida casta. Tem calma, Hérmia. Lisandro, se é deste louco desígnio. É meu direito. Tu tens o amor do pai, Demétrio. Eu tenho de Hérmia. Casa-te com ele. Sim, excelência. Sim, eu tenho o meu amor. E o meu amor dá-lhe a tudo o que me pertence. E ela é minha. Então eu posso dá-la a Demétrio. Eu sou tão bem nascido quanto ele. Eu sou tão rico quanto ele. Mas o meu amor é maior. Demétrio, eu digo isto na tua cara. Tu cortejaste a filha de Neda, Helena. Conquistaste-lhe a alma. Ela ama-te. Ama-te com devoção e idolatra um homem infame, um homem inconstante. Eu confesso que já ouvi em demasia. Hérmia, prepare-se para desposar Demétrio. Ou então, pela lei, sujeitar-se-á à morte, ou quem sabe, ao celibato. Venha e volte. O que foi, meu? Demétrio, Egeu, venham comigo. Quando veres eu, o seguiremos. Estás tão pálida, meu amor. Podem as rosas murchar tão rapidamente. Pela falta de chuva, eu poderia provê-las através da tempestade que tenho nos meus olhos. Escuta-me! Se tu me amas, foge de casa do teu pai amanhã. E no bosque, a uma légua da cidade,
Ontem encontrei uma vez com Helena nos sacos ritos matinais de maio. Lá te esperarei. Meu bom Lisandro, eu juro pelo forte arco do Cupido. Amanhã, nesse antigo lugar, contigo irei me encontrar. Cumpre com o combinado, dinheiro. Vem, Helena. Bela Helena! Que prazer é essa? Chamas-me Bela? Ah, retira o que disseste. Mete o ama à tua beleza ditosa. Olhos que são como estrelas e uma voz mafiosa. Ou ensina-me qualquer artifício que prendeste desde o início. Helena, eu olho com desdém, mas ele ainda me ama. Por esse olhar de desdém, o meu ser clama. Eu insulto, ele dá-me o seu amor completo. E se eu incitasse a tal afeto? Quanto mais o odeio, mais ele me incomoda. Quanto mais o amo, mais ele me irrita. Essa loucura não é culpa minha. Tu és bela e essa beleza não é minha. Ânimo! Helena! Ele não verá mais o meu rosto. Eu e o Lisandro estamos dispostos a fugir. Helena, o nosso segredo íntimo te iremos revelar. Amanhã à noite, na hora mais propícia aos amantes, de Atenas estaremos distantes. No bosque, onde fazíamos testa com testa sobre as pálidas prínguas a cesta, a aliviar o peito de nossos segredos. Adeus, doce amiga. Ora por nós. Com Demétrio, desalta os teus nós. Bem, Lisandro. Fica distante do horário dos amantes até a meia-noite. Claro! Cumprirei com o combinado, Nero. Helena, adeus. Demétrio, te amo como tu amas a ele. Como a felicidade é luxo de Bela. Eu sou tão bela como ela. Mas e então? Demétrio assim não pensa? O que todos sabem ele dispensa. E errou, louco pelos olhos de Hermia, tal como eu pelos seus dons fremindo. Mas se o amor não olha, mas vê pela mente o cupido alado e cego, é coerente. Dir-lhe-ei como Hermia fugirá e pelo bosque, amanhã à noite, ele irá persegui-la. Com isto irei apenas aumentar a minha dor, mas ter a sua atenção tem o seu valor. Nossa companhia está toda aqui. Caro Cunha, seria melhor chamá-los todos juntos, um a um, conforme o papel. Sim. Tenho aqui a lista com os nomes de cada pessoa capaz de, considerada por toda Atenas, para atuar no nosso interlúdio perante o Duque e a Duquesa no dia das suas núpcias. Às à noite! Caro Cunha, primeiro diz-lhes do que se trata a peça e só depois chama os atores. A nossa peça é a mais lamentável comédia e a morte mais cruel de Píramo e Tiro! Sim, parece-me um trabalho bastante interessante. Agora sim, caro Cunha, chama os atores pelo respectivo papel. Mestre, espalhe-se! Vai para ali. Respondam de acordo com os nomes que eu for chamar. Com certeza. Nito Novelo, pessoal! Aqui estou lá à tua frente, diz o papel que me cabe e continua. Nito, vais fazer o papel de Píramo. Píramo! E quem é o Pira? É um amante ou um tirano? É um amante que se mata por amor de uma forma muito galante. Ai, que isto vai pedir algumas lágrimas! Ai, se eu fizer que a audiência se cuide, pois eu vou provocar tempestades! Muito bem, vamos seguir. Ai, fúria! A rocha que a tremer racha, rompe, fecha, portões de prisão! E o carro de Apolo, tão longe do solo, não dará consolo ao fado mal ser! Bravo! Bravo! Chico, falta! O remendo a fora! Sou eu, Cunha! Sou eu! Tu vais fazer de ti! Quem é de ti? É um cavaleiro andante! Não! Não? É a dama
aquela que Pira me deve amar. O quê? Tu não me ponhas num papel, mulher. Eu já tenho barba, não vês? Olha os espelhos que eu tenho aqui. Maria, não te preocupes, não há problema. Não? Não, se for necessário, representas com uma máscara. O quê? Sem é que falar com uma voz o mais aguda possível. Ai, cunha! Sim. Cunha, mas se eu puder fazê-la também. Ai, se eu puder fazê-la também, eu prometo, prometo que falarei com uma voz monstruosamente fina. Tisne! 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 Ai, Pira-me! Eu sou a tua querida Tisne! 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 E querida Tisne! Não, não! Tu fazes de Pira-me! E ali o flauta faz de Pira-me! Oh, vai, continua! Combina, família! Está a falhar! O que é que fazer? Ou tu vais fazer de mãe de Tisne! O quê? Sim, ela vai fazer de tua mãe! Se ele te cortares bem, levas na cara! Tu, Pira! Ai, lei! Ah, eu punha! Tu vais fazer de pai de Pira. Eu faço de pai de Pira. Papel? Obrigado, família. Obrigado. Está justo, parceiro. Aqui, pá, eu. Tu vais fazer a parte do leão. Do leão? E tu já tens a parte do leão escrita? Olha, que se tiveres, dá-me. Tu sabes que eu levo muito tempo a decorar. Não é preciso, fazes de improviso. Basta saberes rugir. Ai, mas cunha! Cunha! Ai, ai. Se eu puder fazer de leão também! Ai, se eu puder fazer de leão também! Eu prometo que até vou fazer com que o Duque diga: deixem-no rugir de novo! Deixem-no rugir de novo! Não, não e não! Tu não vais fazer mais de outro papel a não ser Pira-me! Pira-me, um homem belo! Um cavalheiro adorável como não há outra em Atenas! Um homem garboso brilha como a luz do sol. E assim tu brilharás a fazer o papel de Pira. Tudo bem, convenceste-me, vou fazer o Pira. Agora, mestres, já sabem quais são os vossos papéis. Eu peço, solicito e requeiro que o estudo e decorem até amanhã à noite. E me encontrem no vosso do palácio, uma milha da cidade. Ao luar, não se esqueçam. Permete, eu... Tudo espero bem, Cunha. Lá nos encontraremos e vamos ensaiar com coragem e obscenidade. Sejam perfeitos! Até lá! Então, espírito, onde vais? Pelo vale e pelo monte. Pela relva, pelo sordo, pelo parque, pela fonte, pela água e pelo fogo. Eu estou em todo e qualquer lugar. Tal como a esfera lunar, nós servimos a cada rainha. O rei fará aqui à noite uma festa. Faz com que a rainha não seja vista. O Beirão está irritado e raivoso, pois ela tem um pajem tão formoso que de um rei hindu foi roubado. E ela, num arrobo obstinado, negou ao ciumento ao Beirão a criança, porque quer tê-la por perto nas suas andanças. Talvez me engane, mas pelos vistos... És tu aquele espírito... malandro? A quem chamo de banco? És tu, teu. Acertaste. Sou eu mesmo, coração aberto. O bobo de Oberon faz com que ria ao encantar um cavalo no qual montaria. E ele relincha como uma potra no copo da atrevida. Uma vez por outra, esconde-me como uma maçã assada. Quando ela bebe, dou-lhe uma pisada derrubando no seu pescoço a cerveja. A Vega, ao contar coisas da igreja, confunde-me às vezes com um arbusto. Então eu saio ligeirinho. Ah! Ah! Grita tanto que até fica rouca. Todos ficam a rir da velha louca. Ah, tu nunca senti tanta alegria. E que aquela foi a melhor hora do dia. Saiam da frente, fadas. Venham ao Beirão. A rainha! A rainha! A rainha! La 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 la
Mal encontro ao luar, minha orgulhosa Titânia. O que querás, meu ciumento Oberon? Fadas? Saiam, já não partilho mais da alegria da sua cama. Calma! Não seja rebelde. Não sou eu, vosso senhor. Então eu devo comportar-me como sua esposa. Porque voltou assim tão lépido dos confins da ilha, foi por certo lá na zona rija a sua amante de botas altas, a sua guerreira, que se casará com Teseu, e veio ofertar no seu leito a boa fortuna. Vós não tendes pudor, minha Titânia, de aludir ao meu amor por Hipólita, sabendo que sei do vosso amor por Teseu. Essas são liberdades de ciúme. Mortais não têm mais festas de inverno, nem à noite a redenção dos cantos. A lua, que governa as marés pálidas de raiva, lava todo o ar e as doenças respiratórias do pálido-se. E por essa ausência de paz, vemos as estações mudar, geadas gélidas caem sobre o frescor da rosa carmim, e a coroa do velho inverno está ornada com os brotos do estio amedrado. A primavera, o verão, o outono fértil, o inverno raivoso, trocam as suas vestes e o mundo pasmo já sem saber qual é qual. E é esta geração de males, provém do nosso embate, da nossa discórdia, dos quais somos os únicos causadores. Corrija isso! Então, a culpa é sua. Porquê, Titã? Porque tendes de contrariar Oberon. Eu somente pedi para que o menino fosse meu pajem. Acalme o seu coração. A mãe dele era uma devota da minha ordem, mas por ser mortal, morreu no parto. É por ela que cuido o menino. Por ela não vou separar-me dele. Dê-me esse menino e eu irei consigo. Nem que me deste todo o vosso reino. Fadas, fora. Haverá aqui uma grande briga se eu não for embora. Vá, vá-se embora. Mas não sairá deste bosque sem que eu a atormente por esta injúria. Mas já teu pai! Colhe-me a flor, a erva que te mostrei. O sumo dela, nos olhos dormentes, vai engendrar em todos a paixão na primeira criatura que virem. Traz-me agora essa erva. Vou amarrar um cinto à volta da terra em 40 minutos. Assim que obtiver esse sumo, esperarei que venha a adormecer para então gotejá-lo em seus olhos. Aquilo que ela olhar quando acordar, seja um leão, um urso, um lobo ou um touro, uma caca atrevida ou um saguim, irá segui-lo com a alma do amor. Até que eu retire o encanto, o que posso fazer com uma outra erva, farei com que ela me entregue o seu pajem. Mas quem é que aí vem? Como estou invisível, poderei escutar-lhes a conversa. Eu não te amo, por isso não me estejas a seguir. Estará Lisandro e a bela Hermia. Eu vou dar cabo dele. E ela acabou comigo. Tu disseste-me que eu estarei neste bosque. Aqui estou eu, como louco, no meio do bosque. Ou aqui não veio contar a minha Hermia. Sai daqui e vai-te embora. Não me sigas mais. Tu atrás-me como um ímã. Eu provoquei. Sou amável contigo. Ou muito pelo contrário, digo-te com toda a sinceridade que não te amo. Nunca te amarei. E é por isso mesmo que eu te amo ainda mais. Eu sou o teu cãozinho. E Demétrio, bate-me que mais tenho apego. Trata-me como o teu cão. Golpeia-me. Negligencia-me. Perde-me. Deixa-me seguir-te mesmo que eu não te mereça. Não desperte-se o ódio do meu espírito. Eu fico doente de te ver. E eu fico doente se não te vejo. Olha, vou-me esconder por entre os ramos para te deixar à mercê das bestas. Nenhuma besta tem um coração tão frio. Corre o quanto quiseres. Tudo muda. Deixa-me ir. Se me seguires, não creias que não te possa fazer mal no bosque. Cuidado, não caias. Seguir-te-ei. Seguir-te-ei e farei o céu deste inferno. Morrer pelas mãos do amor é eterno. Ninfa, antes dele deste bosque sair, fugirás e ele irá te seguir.
Bem-vindo, errante. Trouxeste as flores? Já encontrei uma. Dama. Aqui está. Sei de um lugar onde o tomilho brota. A dúctil violeta medra na gruta, coberta pela abundante azaleia e com rosas musgosas em aleia. Titânia aí na noite se refugia, com danças e cantos se delicia. Oh! Este sumo colocarei em seus olhos e ele gerará devaneios odiosos. Toma um pouco. Neste bosque, uma doce moça ateniense procura juntamente com um jovem. Nele pinga este sumo e garante que quem surge em seu rumo seja ela. Sabrás quem é o homem, pois é de Atenas a sua roupagem. Faz isto com cuidado. Para que fique tão apaixonado que não se explique. E depois encontre-me aqui, antes do raiar da aurora. Não tema, assim farei sem demora. Origem ao respeito devido a uma virgem.
Mantém a distância. Boa noite, amigo. Este amor será sempre o teu abrigo. Amém a essa bela prece. Eu dedico a minha vida a quem o merece. Aqui está a minha cama. Raposa! Os meus olhos já se fecharam, não tenhas ousadia! Todo o bosque percorri e nenhum atinhas ainda vi. Para nos seus olhos aspergir o sumo, para o amor corri. Noite e silêncio. Quem está aí? Portam trás de Atenas. É dele que o meu mestre falou. E quem a ateniense desdenhou. E ali a moça, em sono profundo, no solo úmido e imundo. E nos olhos, o sumo instilo que o vai deixar intranquilo. Ao acordar, que o amor o proíba de descansar e o sono iniba. Desperta só quando me for. Ao haver um devo favor. Não é que eu fica, mesmo que eu morra. Ah! Ordem-te que não corras mais atrás de mim. Não deverias deixar-me aqui. Não faças isso. Ai, o risco é teu. Não digas que fui omisso. Quanto mais eu corro, mais me canso. Quanto mais rezo, menos graça alcanço. Arminha feliz onde quer que esteja, com o seu belo olhar que causa inveja. Por que é que os olhos dela cintilam tanto? Nunca os meus exerceram tal encanto. Ah! Mas quem está aí? Lisandro? Lisandro, caí? Vivo ou morto? Não pareces ferido? Lisandro! Lisandro, acorda que estás vivo! E amor, por ti no fogo andaria altivo. Eu vislumbro no teu coração a beleza, Helena. Mete-me, oh, parece tão vil que lava com a minha espada ágil. Não digas isso, Lisandro. Não digas isso. E a Helena, pensas nisso? Hermia ama-te, fica satisfeito. Como assim? Com Hermia não me deleito, eu só sinto tédio com os seus defeitos. Helena, Helena, olha para mim. Eu amo-te. Hermia é um estorvo. Quem trocaria uma pomba por um corvo? Porquê é que eu nasci para ser insultada? É assim que eu mereço ser tratada. Já não chega. Já não chega, rapaz, nunca ter merecido o meu caminho de Demétrio. Mero olhar afável e ainda me queres iludir ao seres amável. Juro, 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 faz-me mal. Juro, esse teu fingimento não me apraz. Mas pensa bem, confesso que pensei que fosse mais gentil. Oh, antes por um ser rejeitada do que por outro ser tão desdenhado. Oh, oh, ela não viu Hermia. Hermia, descansa, que o teu olhar jamais Lisandro alcance. O meu coração só será hospitaleiro com Helena e eu serei o seu cavaleiro. Ajuda-me, Lisandro, socorro! Direi-se de pé, senão eu morro! Pobre de mim, que sonho ruim que os credo! Lisandro, estou a tremer de medo. A serpente atingiu o meu coração e tu sorrias à sua cruel predação. Lisandro! O quê? Desapareceu? Lisandro! Lisandro, sou eu! Olá! Olá! Onde estás? Fala se me estás a ouvir. Daqui sozinho eu não sei como sair. Não? Agora sei que ele não está por perto. Oh, Lisandro, ao morto, eu encontrarei de certo. Mestre! Mestre! Onde é que estão? Onde é que estão? Aqui, ai! Oh, Lucina! Oh! Mestre! O meu cavalo! Mesmo na hora certa! E aqui é um maravilhoso e conveniente lugar para o nosso ensaio. A cunha?
O que é que tu queres agora, amigo? Há algumas coisas da comédia de Píramo e Tisbe que não vão agradar. Tisbe, a primeiro, Píramo, tem de desembanhar a espada para se matar? Isso assustará as damas? Como respondes a isto? Pela virgem, e não susto arriscado. E creio que é melhor deixar a matar-se fora quando formos representar. Não, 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 eu tenho um truque para que tudo corra bem. Cunha! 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 Escreve um prólogo no qual anunciarás que não faremos mal a ninguém com as nossas espadas. E que, na realidade, Píramo não morre. E para ser ainda melhor, dizes que eu não sou Píramo, mas Novelo o Tecelão. E espantares ao medo. Vou pensar nisso. Oh, e as damas não irão comer o leão? Mestres! Eu não vou ter medo, prometo. Ou de trazer para cena um leão é uma das coisas das mais terríveis e não há nada mais terrível e aterrorizante do que um leão vivo. É verdade. Temos de pensar nisso. Olha, então tu terás de escrever outro prólogo a dizer que ele não é um leão verdadeiro. Nada disso, nada disso. Não, não. Tu, eu, tu é que o vais dizer. Tu é que o vais dizer e metade da tua face tem de ser vista através do pescoço do leão. O leão deve dizer assim. Falas assim ou para o mesmo defeito? Damas! Damas mesmo. Não! Belas damas! Ah, belas damas sempre. Desejo-lhes! Solicito-lhes! Suplico-lhes! Belas damas! Suplico-lhes que não tenham temor! Não tremam a minha vida! A minha vida pelas vossas. Se pensam que vim até aqui como um leão, seria uma desgraça na minha vida. Não, não, não sou tal coisa. Sou um homem igual aos outros homens. E é neste momento que tu dizes que ele é no... que ele é o justo. Pode ser? Mas... há duas coisas difíceis de resolver e temos de resolver. Mais? Uma delas é trazer o luar para a cena. Como sabem, Píramo e Tisbe tinham os seus encontros no luar. E a lua brilhará na noite que apresentaremos a peça. Alguém tem um calendário? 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 Tenho um calendário! Vamos! Céu nublado nessa noite. Opa. Nesse caso, traremos uns gravetos e uma lanterna para representar o luar. Boa ideia, Cunha. Mas há aí uma outra dificuldade que temos. Sim, é porque temos de ter um muro em cena. Porque, como sabem, diz a história, Píramo e Tisbe namoravam através de uma fenda no muro. Nós nunca podíamos ter um muro em cena, Cunha. Oh. Temos de resolver isso. Cunha! Não. Nico, desculpa, Cunha. Nico, dá uma coisa em mente. Eu tenho sempre alguma coisa em mente. É sinal ou tem cabeça vazia? Alguém terá de representar o muro. Não, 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 nem penses. Tu não. Tu não vais representar o muro. Pronto, esse alguém que representar o muro poderá colocar os dedos assim e através desta fenda Píramo e Tisbe poderão murmurar. Tisbe poderão murmurar. Sim, se sendo assim, então começamos a encerrar as vossas palavras. Muito bem. Palhaçada é esta? Então, pronto, vai safar a Píramo! Perdi o cabelo, mas entra, Píramo! Tisbe, de frente! Qual é a página? Tisbe! As flores têm um odioso aroma, como o teu hálito. Não é odoroso, é dodores, odoroso. Odoroso? Sim! Odoroso aroma, como o teu hálito. Tisbe, meu amor! Fica aqui, escuta uma voz. Voltarei mais logo para a despedida. Diga! Não devia atuar um Píramo tão. Entre tu! És tu! Suba a cozinha! Na vez que ele foi, ouvi um barulho, foi lá dentro de verificar o que se passava, mas volta já. Entra tu! Mas não é eu. És tu!
Isto vai para a boca de cena. Mais agudo! Mais agudo? Sim, mais agudo! Isto vai para a boca de cena. Mais agudo! Vai para a boca de cena! Falas de uma só vez. E depois misturas falas e marcações e tudo. Pires! Entra! É a tua vez! Já passou a tua deixa a trotar! Ai! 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 Morto, é o que digo. Eu peço-te. Jura-me que ele está vivo. Se eu jurar, eu pegar-me em troca. Afasta-me da tua presença odiosa.
E não me procures mais, língua enganosa. Nessa irritação não te vou perseguir. Ficarei aqui por uns... O que é que tu fizeste? Está tudo errado, pois colocaste o sumo no olho enganado. O teu erro acabou por fazer o amor de verdade se inverter. Voa! E vai mais rápido que o vento. Busca Helena de Atenas. Atento! Está aivada por tristes fantasias e por suspiros de amor amargo. Vou entrá-la aqui pela tua magia e deixo o sumo a meu encargo. Estou a ir, que nada me impeça. Muito mais suave que uma flecha. Não. Pois. Flor tingida de púrpura tintura, pelo arco do cupido tocada, no teu olho atinge a nervura, ao pousares o olhar na amada criatura, que ela brilhe quando for avistada, tal como Vênus no céu em candura. Ao acordares com toda a ternura, fica logo por ela cativada. Capitão do nosso bando de fadas? Sim! A bela Helena já foi encontrada. E o jovem que encantei, equivocado, implorava por ela ser amado. Temos mesmo que ver este teatro animado. Temos de fato. Estes mortais são mesmo aparvalhados. Minha amor, pensas que eu te estou a escarnecer? Não são juras a Hérmia, até as minúcias. Ela jurava faltar um juízo. E agora parece ter mais sim. Mas também te dá um sorriso. Helena! Deusa! Perfeita! Ai, divina! Porquê, meu amor, o teu olhar tanto me fascina? O que está lá opaco? Ah, estão maduros esses teus lábios, seja escuro. Que inferno! Estão todos unidos a gozar comigo e ainda acham divertido. Se soubessem o que é cortesia, não cometeriam tal heresia. Eu sei que me odeiam de maneira injusta, mas por que rir tanto à minha custa? Mas isto é verdade! Oh, isto é verdade! Lisandro! Lisandro, os meus olhos não te encontraram, mas os meus ouvidos até à tua voz me guiaram. E quem ficaria se o amor te tivesse levado? Que amor te levaria do o meu lado? O amor de Lisandro! Ficou abalado por Helena. Que a noite doura a iluminar a alegria vindoura. Porquê é que me procura? Tu não percebes que eu te odeio? Foi por isso que te apareci no escuro da noite? Tu não estás a falar a sério, é certo? Mais uma conspiradora por perto! Agora entendo como são espertos. Que injúria, Hérmia! Menina ingrata! Com eles conspiraste nesta fanfarronada para brincarem comigo como se de um brinquedo se tratasse. E todos os segredos que nós trocaram. E todas as horas que passámos como irmãs a lastimar o andar ágil do tempo que nos separaria. Foi tudo esquecido. A amizade da infância inocente. O nosso sexo tal como eu repreendemos. Embora eu só sinta injúria. Helena, eu estou tónica com as tuas palavras. Eu não faço tanto assim nunca. És tu que eu faço. Não enviaste, Lisandro, por zombaria para elogiar os meus olhos e a minha face. E não fizeste o teu outro amado, Demétrio, que até agora só me pisoteava. Chamar-me de deusa e divina e rara, preciosa, celestial. Helena, não sei o que é que tu queres dizer com isso. Sim, sabes! Riam-se de mim quando eu virar as costas, pisquem o olho uns aos outros, continuem a brincar. É em parte culpa minha que a morte ou a ausência logo irão remediar. Helena, fica! Ouve as minhas desculpas, meu amor, minha vida bela, Helena! Meu doce, não faças troça dela! Se ela não te convence, eu posso obrigar. Não preciso que me convencem, nem que me obriguem. Helena, eu te amo. Ah, eu te amo? Mais do que ele. Sim, sim, sarma-te e prova! Então vem, depressa! Lisandro, qual é que é o objetivo disto tudo? Sai daqui, malandro! Não! Não, senhor! Oh, Deus, isto é mesmo a sério? Sim! Eu juro pela minha vida! Eu não quero ver-te nunca mais! Assim perdes a esperança, fica bem certa! É bem verdade que eu te odeio! E que eu amo... Helena... O quê? Sua víbora! Sua flor carcomida! Sua lata do horror! O que é que tu fizeste? Vieste de noite e roubaste o coração do meu amado! Muito bem! De verdade, tu não tens mesmo vergonha! Nem decência! Nenhum traço de poder! Pudor! Tu queres arrancar respostas malucas da minha boca, então? Então, fora! Fora! Falsa! Feijão! Feijão sem pé! Foca desmamada! Fantoche! Fantoche! Porque agora entendo o joguinho dela! Joguinho? Ao
Com lisão! Quanto mete? Fica tranquila! Fica tranquila! Estás a salvo? Ela não faz mal? Eu estou aqui! Ela não te faz fazer mal, nem tu a ajudar! Quando fica com raiva, lembrarás! Já era assim nos tempos da escola! E apesar de ser baixota, é feroz! Só isso! Só tens isso! Baixa e pequena! Sim! Tu toleras que ela me ofenda assim? Deixa-me alcançar! Sabe quem? Claro! Claro! Ah, não! Claro! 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 E tu? Estás capaz de falar sem? Para ver quem ela pudesse seguir? Ah, os adultos, quero que não siga! Vamos juntos! Ah, pois vamos! Esta confusão é toda por culpa tua! Calma! Não te faço seguir! Eu não confio em ti! Não fico mais da tua companhia! As tuas mãos podem ser rápidas de abrir, mas as minhas pernas são boas para correr! Estás a tua negligência! Ou foi um engano, ou foi só uma patifaria! Acredita em mim, Rei das Sombras, eu enganei-me! Não me disse que distinguiria um homem pela roupa ateniense que usava! Os dois amantes saíram para uma briga. Amplia a escuridão que a noite abriga. Cobra as estrelas do alto até ao horizonte, com a névoa mais negra que o Acronte. Faz com que esses rivais se percam, na frente um do outro, não apareçam. No olho de Lisandro, espremece a erva, cujo sumo a propriedade conserva de erradicar todo o erro que exista, para que a clareza volte à sua vista. Para cima, para baixo. Eu levo-os para cima e para baixo. Eu deixo-os todos perplexos. Blenda em cima, blenda em baixo. Ali vem um. Onde estás, Beto? Fala agora! É, vilão! Estou pronto! Onde está? Segue-me então até ao planalto! Lisandro! De onde foste? Fugiste, bardolas? Hã? Estás escondido numa mosca! Desapareceste! Cobarde! Estás aí! Onde te encontras? Segue-me a mosca de escutar! Ele vai à frente e ainda me desafia! Eu tento alcançá-lo, mas ele foge da porfia! Cá! Ele é bem mais forte que eu! Eu sigo, mas ele desapareceu! Este caminho que escolheu muito bem! E magoou! Demétrio! Lisandro! Epá! Vamos dar caras a todos por dentro! É luz do dia para Deus à minha frente! Pois! Para cá! Noite longa e ansiosa termina depressa! Brilha a luz do leste para eu voltar a Atenas! Longe deles! E tu está! Aquele que neste solo procura o consolo, eu molho o teu olho com a cura. Ao acordar, irá prezar o prazer em rever o seu bem querer. Como o provérbio diz, cada um o que lhe condiz. Disso serás aprendiz. O Mário terá a Maria. Acabou-se agora a patifaria. E cada qual com a sua montaria. Flores da tua cabeça, sim.
Mas eu tenho de ir ao barbeiro, Maria. Mas se eu tenho um novelo peludo, eu tenho de me coçar. Ai, olha, gosta, meu amor, gosta. Ai, eu gosto de corte, juro. Meu amor, que fome tem. Não sei porquê, mas apetece um grande monte de palha. Eu tenho uma fada aventureira que poderá roubar algumas horas. Ai, não! Eu antes preferia um punhado ou dois de ervilhas secas. Ervilhas secas, ervilhas secas. Ai, eu peço à sua gente que não me perturbe. Eu estou tomado por uma grande vontade em dormir. Ai, durma. Durma, meu amor. Ai, durma nos meus braços, durma no meu peito. Ai! Venha dormir, ó, enquanto amor eu tenho por ti. Olá, pai. Já viste esta cena tão linda? Tenho pena deste amor louco. Vou desfazer esta odiosa imperfeição. Voltai a ser o que era antes. Voltai a ver e a visão a alterar-se. O sumo de Diana, flor do cupido, é deste dom e do poder provido. Titânia, minha doce rainha. Acorda! Meu Heron! Sei estar enamorada. Ali está deitado, isto não é para deixar qualquer um de nós, não? Eu agora... Eu odeio esta vida. Silêncio! Buck! Buck! Tira-me a cabeça de burro dele! Rei da Fada Doça! Já se anuncia amanhã no canto da cotovia! Vamos, minha doce rainha! Vamos em harmonia atrás da noite que se distancia! Vamos correr o globo num instante, hein? Bem mais rápido que o errante. Ai, sim, mas ao voarmos, explica-me toda esta artimanha, como nesta noite estranha fui encontrada a dormir no meio do chão, no meio de toda esta gente mortosa. Todos juntos. Diga-me, Gil, não é este o dia em que Hermia decidiria a sua escolha? É sim, meu senhor. Bom dia. Bom dia! Estes pombinhos vão acasalar, hein? Peço perdão, senhor. Ordeno a todos que se ponham de pé. Sei que os dois são inimigos rivais. Como se explica esta concórdia? Eu devo falar da minha confusão, senhor. Eu vim para cá com a Hermia. O nosso intento era fugir de Atenas. Por onde a lei conhece, nos alcançasse? Chega! Chega! Senhor, isto já me basta. Meu eu senhor, peço que a lei se abata sobre ele. Meu senhor, Helena contou-me o segredo deles e do propósito de aqui se encontrarem. Eu furioso segui-os até aqui e Helena seguiu-me por amor. Mas, meu senhor, eu não sei qual foi a força que fez com que o meu amor por Hermia derretesse como a neve. Parece-me agora a lembrança de um jogo à toa que na minha infância me deleitou. Toda a fé, todo o amor do meu coração, o prazer e o objeto do meu olhar é só Helena. Bons amantes, a fortuna uniu-vos. Sobre isso ouviremos mais tarde. Mas eu irei contrariar a sua vontade. Pois no templo, logo em breve, conosco, estes casais se unirão eternamente. Vamos a Atenas, 3 a 3, para uma festa sem mesquinhez!
Minha próxima fala é belíssimo Chino. Minha? Falta? Jesus! Amigo, amigo! Fugir? Deixaram-me aqui sozinho a dormir? Eu tive uma visão raríssima. Eu tive um sonho que vai para além do conhecimento humano. Eu teria de ser um pouco chapado para expor este sonho. Eu pensei que era. Não há homem que possa dizer o que penso que era. Eu pensei que era e pensei que tinha. Não há homem que possa dizer o que penso que tinha. O olho do homem não ouviu. O ouvido não viu. A mão não é capaz de saborear. A língua de conceber. Nem o coração de dizer o que foi aquele meu sonho. Vou pedir ao Cunha para escrever uma balada sobre este sonho que vai se chamar Sonho do Novelo. Pois há um sonho enrolado e irei cantá-la no final da peça diante do Duque. Oh, porventura, para torná-la ainda mais graciosa, irei cantá-la quando o Tisne morrer. Nico! Oh, Nico! Nico! Ele já chegou! Não, disse ele! Não, a dúvida foi finitada! Nico! Oh, está aqui, está aqui! Não, fui eu, família! Oh. Procurei por todo lado! Não o encontro! Oh. Se ele não apareceu, os ataques só perdido nós! Claro! Sem ele! É que não temos ninguém em Atenas capaz de interpretar firme como ele! Mestres! Mestres! O Duque já regressou do palácio do tempo! Haverá ainda mais dois ou três casamentos. Olha, se a nossa diversão tem ido em frente, estávamos perdidos. Estávamos todos bem feitos no oito. Oh, caro amigo Nico, perdeu 6 moedas para o resto da vida. Eu, que não deixava passar essas 6 moedas. E se o Duque não pagar as 6 moedas, quero que me importem. Eu merecia as 6 moedas por pira ou nada. Não me perguntem sobre o quê? Deixem-me falar, deixem-me falar! Não! Tudo o que vos digo é que o Duque já jantou. Vamos reunir-nos depressa no palácio e que cada um decore bem o seu papel. Resumidamente, a nossa peça foi a escolhida! Mas, caríssimos atores, não comam nem cebola nem alho, pois temos que exalar um hálito agradável. Aí sim, não duvidarei que todos vão dizer que foi uma comédia deliciosa! Senhoras, para o palácio, caríssimos! Vamos representar o palácio do Príncipe! Vamos embora! Não viu? Vamos embora! Já tem maravilhosa. Coisa maravilhosa. Que alegria, gentis amigos! E o amor acompanhem sempre os vossos corações! E agora, que máscaras e danças vamos ter esta noite para ocupar as 3 horas que ainda faltam entre a sobremesa e a cama? E o mestre de festas? Não há uma peça para aliviar o tédio desta hora? Onde é que está o mestre de festas? Egeu! Aqui estou, poderoso Teseu. Qual é a peça que vamos ver esta noite para termos uma noite maravilhosa? Aqui temos o sumário das diversões. Escolha o que deseja ver em primeiro lugar. A luta dos centauros cantada por um eunuco ateniense com arco. Não. Orgia das bacantes embriagadas que dilaceram o cantor Trácio em fúria. As 9 musas que lastimam a morte do saber que terminou na pobreza.
Uma cena breve e tediosa sobre Píramo e a sua amada Tisbe. Uma tragédia alegre. Breve e tediosa, trágica e alegre. Existe concórdia nesta discórdia? É uma peça com 10 palavras, tão breve quanto isso. E artesãos de Atenas que antes nunca tinham cultivado sua mente. Então vamos assistir? Não, Vossa Senhora. É uma peça sem qualidade para ser apresentada perante nobres. Eu já assisti e a peça não vale nada, nada mesmo. Senhoras e senhores, iremos assistir a essa peça. A vossa peça foi escolhida. Senhor, o prólogo está pronto. Dê a sua ordem. Já estou ligado. Esta peça pode causar um pouco de espanto, mas eu explico para haver maior clareza. Ali veio o Píramo, ali veio um canto deste lado, transpirando beleza. Vem a dama Tisbe de certeza. Aquele homem coberto de roupa levanta o muro entre os amantes. Sigo pela fresta do muro que é oco, eu murmuro. Quanto aos restantes, aquela mulher com o cão e a lanterna, como devem calcular, representa o luar. Porque foi ao luar que, para ser justo, no túmulo de Nino eles iam namorar. Aquela fera cujo nome é Leão, assustou Tisbe, chegou lá primeiro. Viu a fera, ficou apavorado e fugiu. Ao fugir, deixou cair o seu manto, o qual o vil leão manchou com sangue. Píramo achou o manto e, entretanto, pensou que a sua Tisbe tinha falecido. Num golpe de valente, pegou na espada e perfurou com bravura o seu peito ardente. E Tisbe, escondendo-se na penumbra, puxou da sua adaga e morreu de repente. Agora, amantes, leão, muro, por aqui fico, e luar, por aqui ficam para vos explicar. O leão vai falar. Em qualquer espanto, os burros falam e ele também fará. Fica bem neste interlúdio tão coerente que eu, Bico, um muro represento. E neste muro queria que pensassem que existe uma fresta, na qual há uma passagem, através dela, Píramo e Tisbe, com receio, sussurravam sempre por este meio. Tal como a pedra e o reboco, são esse mesmo muro, embora oco. E esta é a fresta tão pequenina, na qual eles encontraram a sua sina. Píramo aproxima-se do muro. Silêncio! Boa noite! Boa noite! Oh noite horrorosa! Oh noite sombria! Oh noite que está no lugar do dia! Oh noite! Oh desventura! Será que Tisbe se esqueceria? Tisbe se esqueceria? E tu, oh muro! Doce e amado muro! Mantém as terras paternas separadas! Tu, ó muro, doce e amável muro, mostra a tua fresta à minha mirada! Mas o que vejo? Mas o que vejo? Tisbe, não vejo! Tisbe, não vejo! Oh, muro sombrio! A tristeza enseja-me, maldito, contradito ao meu desejo! Ó muro! Que tanto há visto os meus filhos para separar de mim? Vejo uma voz! Vou até à fresta
para ver se ouço a face de Tisne! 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 Meu amor! Penso que seja meu amor! Veja-me através da fresta do muro! Mas através da fresta não consigo alcançar meus lábios! Juro! Vamos, neste momento, até à sepultura de Dino! Venham vier para lá, irei sem demora! Assim sendo, eu muro fiz a minha parte. Está feito. Agora, o muro parte. Este é feito mais que uma minha vida. Novos amas, minhas senhoras, belas senhoras, lindas senhoras. Os vossos corações diz que temem os ratos que correm no piso, poderão talvez tremer quando o leão rugir de improviso. Não vão fugir. Sabem então, eu sou um justo, um marceneiro, que não sou leão, e muito menos um carniceiro. Mas se eu te seguir, tivesse de lutar, pobre de mim, a minha vida ia acabar num triste fim. Uma besta muito gentil e de boa consciência. Vamos ouvir a lua. Esta lanterna simboliza os cornos da lua. Devia ter colocado os cornos na cabeça. Esta lanterna é os cornos da lua. E eu pareço a mulher da lua. Este é o maior erro de todos. A mulher deveria estar dentro da lanterna. Em que outro local deveria estar a mulher da lua? O que eu tenho para vos dizer, esta lanterna é a lua. Eu sou a mulher da lua. Estes arbustos são os meus arbustos. E este cão era o meu cão. Silêncio. Este é o sepulcro onde está o meu morto! Oh, lua! Agradeço o teu brilho solar. Agradeço por seres tão brilhante, pelos teus reflexos adorar o ar. Creio que neste instante estou a avistar Tisne! Tisne! Mas espere! Oh, desgraça! Pobre cavaleiro, veja este horror sem medida! Olhos, conseguem ver? É possível isto acontecer? Oh, minha patinha! Oh, minha querida! O seu belo manto está todo rasgado e todo ensanguentado! Venham-se! Venham! Oh, fúrias! Oh, barcas que venham rápido! Cortem os fios tecidos! Vinha essa cruel injúria! Por que criou leões a natureza? Se o viu leão! Violou! E matou! E matou a minha amada! Que era a maior beleza que viveu e amou! Imaculada! Lágrimas raivas! Fora espada! Que a tua bainha será o peito de Píramo! No peito de Píramo! Onde o coração bate! E se eu morro e amo! Ai! Agora morri!
Espalhem luz por toda esta casa. Avivem depressa o fogo dormente. Que cada elfo e fada segura uma brasa. Dançem uma dança vibrante. Fazem mais deste ritmo antigo. Decorem a canção e tratem do som. Ativam a cada palavra um tom. De mão dada, dançar e dançar. Chamar-te Paco Mentiroso. A todos, um fim de noite ditoso. E aplaudam se forem nossos amigos, caso contrário. Venham tirar satisfações comigo.
Já vai ser comigo.